Olá pessoal, como vocês estão? Então, como eu tinha dito, hoje eu vou continuar a contar a história do Otto. Lembra que o Otto era um menino que gostava muito de carro e num, num determinado dia ele começou a se embranhar em outras histórias. Algumas eu acho que vocês já identificaram. A gente tinha parado aqui, quando ele encontra. Alguns personagens de qual história que era vocês lembram? Podem ver o vídeo lá para lembrar. Então, o Otto andou mais um pouco e chegou numa outra fazenda ali perto. Otto viu uma senhora sentada, debaixo de uma jabuticabeira, rodeada de crianças. De longe, ficou reparando, sem saber para onde ia. Dona Marta viu aquele menino ali parado e logo chamou. Venha cá, menino, venha cá. Estamos contando histórias. Cada um conta um pouquinho, se quiser. Depois a gente toma café com quintadas, que a Dinha fez no maior capricho lá na cozinha. Otto percebeu que já estava mesmo com fome e chegou mais perto. Dona Marta falou apontando para cada menino ou menina. Essa aqui é a Lavínia, a minha caçula. Ela quer ser atriz. E ali é o Tomás, que mora lá em Santo André. Mas todo ano vem passar as férias aqui na fazenda. Nessa hora veio chegando o Edu, que deu uma pisca dela e logo ficou amigo do Otto. Edu contou o tanto que não conseguia esquecer Veludinho, um passarinho que ele, sem querer, acertou com a sua espingardinha de chumbo. Edu e os irmãos fizeram de tudo para salvá-lo. O Fábio até fez uma cirurgia complicada, mas não teve jeito. Atirarem passarinho para ele nunca mais. Otto ainda estava entretido com a conversa, quando Adinha chegou à janela e chamou. Ô oh, Dona Marta, Edu, Fábio, Luca, Tomás, Natan, Júlia, Georgia, Lara, Lavia. Ô oh, Meninada, a mesa está posta. Tem suco de laranja, chá de hortelã. Broa de fubá, biscoito de povilho com a letra de cada um. Brevidade, tudo do jeitinho que foi pedido. E o Edu gritou, ainda da varanda: Dinha, você fez biscoito com a letra O? Temos visita. Visita? Mas sem avisar? Eita, menina de sorte, por acaso tem sim, tem o um alfabeto inteiro. Otto deu uma piscadinha para o Edu e correram para lavar as mãos, porque para comer os biscoitos da Dinha. As mãos tinham que estar limpinhas. Otto pegou quatro biscoitos em formas de O e pensou: vou comer um caminhão. Mas não falou nada para ninguém. Só ficou observando, observando, observando. Os biscoitos parecendo rodas, pneus. De repente tudo escureceu. Quando Otto acordou, não se lembrava de nada, nem sabia onde estava. Percebeu que estava tudo escuro, só uma luzinha de poste iluminava. Ele estava um pouco cansado. Foi quando escutou uma voz muito forte que gritava bem alto de dentro de um castelo do lado de lá de um rio. Otto ficou muito assustado. Atravessou a ponte e, devagar, entrou no castelo. Chegou perto do reizinho e falou bem baixinho: Na minha casa, seu rei, na minha cidade, seu rei. O rei estava enfurecido. Nem escutava ninguém e continuava a gritar. Eu quero o sol! Otto falou um pouco mais baixo e muito rápido. No meu reino, seu rei, todo dia tem sol, tem passarinho que voa e canta. Tem um monte de carro na rua e carrinhos no meu armário. Tem hora que fica escuro, que a gente chama de noite e serve para a gente dormir. Tem chuva para molhar as plantinhas. Tem galinha que bota ovo e passeia com um montão de pintinhos no quintal da minha tia. O reizinho olhou para ele com cara de quem não entendia nada e nem sabia de onde tinha saído aquele menino. E Otto continuou. O sol precisa descansar. Falou e saiu de fininho. Otto foi crescendo. Um dia desses ele apareceu de bicicleta e contou que tinha ido a um planeta tão pequeno que não tinha quase nada só um príncipe. Uma raposa e uma rosa. O príncipe daquele planetinha era tranquilo, ficava horas vendo os planetas do céu e lá as horas passavam muito depressa. Outro dia o Otto chegou falando que o peixinho beta vermelho do aquário da tia Mene estava com sede. Ô oh, menino, onde já se viu? O peixe está dentro d'água, falou a tia para lá de encabulado. Você quer saber o que mais o Otto anda aprontando? Ah, agora é a sua vez de contar. Gente, essa é a história do Otto, ele cresceu, mas ele continua aprontando. E se vocês quiserem, vocês podem contar uma história em que o Otto se meteu também. E outra coisa que eu queria também, se vocês puderem mandar uma mensagem, áudio pra gente, contando quais histórias tem dentro da história do Otto, ou melhor, em quais histórias que o Otto se enfiou. E quais outras vocês colocariam o Otto? Que histórias vocês acham bacana? Gente, é isso. Na semana que vem eu vou contar uma outra história bem bacana para vocês. Um abraço e até a próxima!